Bom dia, meus queridos seguidores, tudo bem com vocês? Estou aqui na Pai de Costa Marques, juntamente aqui com a minha tia Lucicleide, onde iremos fazer agora, começar a fazer as entregas dos chocolates que vocês doaram pra gente, tá bom? Que a gente fez bastante kit, né, pra nesse ano poder abranger muito mais crianças. Estamos aqui. E aí, meu parente, bom dia. Você que é o porteiro aí, é? Acompanhe com a gente aí, valeu. Estou aqui com a professora Dominguinhas, diretora da APAE. Professora, agradece o pessoal que doou o chocolate aí que a gente veio entregar, por favor. Tilly e a família, obrigado por tudo, pela sua mãe, sua tia que veio aqui com você fazer esse lindo trabalho. Maravilhoso, estou muito feliz por isso. Pela sua equipe, tá, meu filho? Que Jeová Deus te abençoe grandemente, te dá muita força e coragem para você continuar esse trabalho maravilhoso e lindo que você vem fazendo na nossa comunidade. Um abraço, amigo. Muito obrigado, professora. Valeu, acabamos aqui de fazer a entrega aqui para os alunos da APAE. Minha tia Cleide aqui, que deu a maior força, junto com a minha avó Maria, empacotando todos esses chocolates e fazendo aqui as crianças um pouquinho mais felizes, né, Guilhermina? Guilhermina tá aqui. Feliz, continua assim, que você, Deus sempre tá te acompanhando, te abençoando, você e toda a sua família. Amém. Valeu, galera. Tamo junto. Olá, hein? Tchau, tchau pra você.